Pedido 18897 com 12 itens, valor de R$312. Lembrando que o nosso site parcela até 6 vezes sem juros. O primeiro item desse pedido é a sapatinho Hanlet's Quest adulta de R$79,90. Gente, essa planta é lindíssima demais. Hanlet's Quest é o código TO84 para vocês conseguirem encontrar lá no site. Olha que coisa mais linda, gente. Ai, gente, eu tô vendo dois olhos aqui. Ai, nossa, esquece, gente. Palhaçada, né? Maravilhosa. Olha essa folhagem, mas eu juro que eu vi uma carinha de bichinho doido aqui. Olha que engraçado, gente. Tá sorrindo. R$79,90. A sapatinho monstrinho simpático aqui, ó. Maravilhosa. Gente, olha quantas mudas tem nesse vaso. São três, né? Adorei. R$79,90. A gente tem bastante Hanlet com botão ainda, tá? Essa daqui é a primeirinha, vai para muito perto. Tô mostrando com flor aberta para ter certeza também de como abriu a floração, né, gente? Para mandar certinho. Temos também a sapatinho complex adulta de R$79,90, que tem um vegetal lindo demais, é uma planta de porte grande, gente, olha o tamanho dessa sapatinho. Na verdade, o pessoal chama brincando de sapatão, porque ela dá uma flor muito grande e olha a novidade, pelo que tudo indica, vem vindo flor ali, tá, gente? Ó, vai demorar um pouquinho para desenvolver, mas tá vindo floração. R$79,90, sapatinho complex. Olha o tamanho da folhagem dela, muito linda ela. Geralmente sapatinhos são pequenos, né? Essa daí é gigantona. Temos também a muda jovem de purpurata cárnea no vasinho preto de R$22,90, que tá bem desenvolvida, tá quase virando planta pré-adulta já. Essa é a TO 352 de R$22,90. A plantinha tá no capricho, com brotação nova e tá espichando, gente. Essas lele aqui tem chance de florescer no final do ano, tá? Ela é a partir de novembro, começa a florescer. É a época das lelias purpuratas. Temos também a micro Isabella Puquela adulta. Gente, a queridinha QE27, que vende todo dia, tá sem nome. QE27 é a queridinha que vende todos os dias, maravilhosa. É uma planta de crescimento muito vigoroso, muito fácil de cultivar, que dá um monte de florzinha roxa. E olha o detalhe bacana aqui, gente, onde eu tô apontando com a caneta, nasceu uma bromélia em cima da Isabella. Gente, olha que coisa mais linda. Fiz questão de escolher essa plantinha aqui, que eu achei muito linda. A bromelinha nascendo ali no bulbo da Isabella, olha que bacana, gente. A bromélia provavelmente fez uma sementeira, espalhou ali e acabou nascendo no toquinho da Isabella. Olha que coisa maravilhosa, ficou um arranjo legal. Ah, eu gosto desses detalhinhos de cultivo, sabe? Acho muito bacana. Temos também a Bulbophyllum Miniatum pequenininha, R$4,99 cada uma. A pessoa aproveitou a promoção e já pegou 3 unidades. Olha como estão essas Bulbophyllum Miniatum de menos de R$5. Olha o enraizamento, gente, coisa mais linda, maravilhosa. Touceira, planta adulta, R$4,99. Vamos passar as três aqui. Escolhi três bem bacana, deixa eu ver, cadê o nominho? Tá aqui, certinho, com o nominho, bem touceirada. Isso aqui é folhinha antiga, tá, gente? Deixa eu tirar aqui que fica feio. Olha que linda que tá a planta. Vamos tirar mais uma aqui, ó. Nossa, essa daqui tá show de bola também. Bem enraizada, bem touceirada, com certeza a pessoa vai conseguir fazer divisão aqui ou colocar num vaso para encher de vez, vai ficar bacana. Temos também mini dendróbio Lodigese adulta em dormência por R$12,90, que é essa daqui, gente, a QE7 de R$12,90. Olha que bonitinha, pronta para florescer lá mais ou menos em agosto. Ela floresce. E por último, temos o kit com 4 cachepôs de madeira por R$53, gente. Esses cachepôs estão no capricho, tá?
É madeira super resistente, madeiramento de telhado, tá com bom acabamento, ó, tá bem lixado e já vem com as argolinhas se você quiser pendurar, tá, gente? 4 tamanhos o jogo por R$ 53.